Milhares de pessoas foram ao velório, na igreja onde Dom Helder morou ao longo dos últimos 35 anos. Ele estava com a roupa e o terço que ganhou do Papa João Paulo II. No fim da tarde, o corpo deixou a igreja num caminhão dos bombeiros. Os admiradores cantaram. A sabedoria é a sétima maravilha do mundo. No meu coração ele deixou impregnado um verso dele que significava muito a vida dele. Não é preciso estender manto para a palavra de Deus. O único tapete digno dos pés divinos é o teu eu. O trajeto da Igreja das Fronteiras, no Recife, até a sede Olinda, onde Dom Helder pediu para ser enterrado, tem 10 quilômetros aproximadamente. Os fiéis acompanharam o cortejo a pé. Foram 3 horas de caminhada. No pátio da Sé, uma multidão aguardava a chegada do corpo. Esperar Dom Helder é viver junto com as outras pessoas que estão aqui, o espírito que ele nos passou, que é o espírito da fraternidade, da solidariedade. Sou de João Pessoa, cheguei tarde pensando que nem eu ia achar mais um enterro. O caixão, coberto com a bandeira do movimento dos Sem Terra, foi recebido com emoção. As pessoas acompanharam, pelo telão, uma missa ao ar livre. O núncio apostólico, Dom Alfio Rapizardo, representante do Papa no Brasil, leu uma mensagem do Vaticano sobre a morte do arcebispo emérito de Olinda e Recife. O vice-presidente da CNBB, Dom Marcelo Carvalheira, lembrou a luta de Dom Helder pela justiça social. Mas era preciso entrar na ótica do povo, isto é, ser solidário com ele. Numa cerimônia reservada às autoridades e aos religiosos, Dom Helder Câmara foi enterrado no mausoléu dos bispos, em frente ao altar central da Igreja da Sé. A verdadeira despedida dele. Foi o pai da pobreza, ajudou muito pelos pobres. Agora nós estamos sem ele. Hoje, como de costume, a Igreja da Sé abriu pela manhã e à tarde para receber os visitantes. O movimento foi muito maior que o de todos os domingos. Turistas vieram ver a igreja e conhecer o túmulo. Eu não sou brasileira, eu sou portuguesa. Estou feliz de ver o lugar onde ele está. Gente daqui mesmo fez questão de vir. A foto, a vela, as flores e as eternas homenagens. Nós temos mais um santo no céu. Que ele se lembre de nós.